Espelhos às vezes parecem mostrar mais do que nossa própria imagem. Essa história fala sobre um encontro misterioso em um restaurante que deixou uma pessoa questionando o que realmente viu. Fui ao banheiro de um restaurante e, quando estava lavando as mãos, vi alguém passando rapidamente pelo espelho atrás de mim. Me virei, mas não havia ninguém. Quando saí, perguntei ao atendente, que disse que o prédio era famoso por sua atividade paranormal ou ponto. Você também tem seu relato? Mande para nosso e-mail na descrição. Não esqueça do like, comente e se inscrever se não for escrito ou escrita. Siga nossa página no Facebook, o link vai estar na descrição. Abraços a todos e até o próximo Enigmas do Além.